Não entre na zona proibida, ou espetará a minha ira. Um aliado foi abatido. Abatiu o inimigo. Foi mal. Proteção de Atena! O inimigo foi abatido. Reúnam-se no marcador. O inimigo foi abatido. Um aliado foi abatido. Os dragões Overlord e Tirano surgiram. A proteção da torre é caiu. É chegada a hora da guerra e do julgamento. Um aliado foi abatido. Imbatível! Tema a fé. Tema o poder. Atena, conceda minha vitória! Você bateu um inimigo. Receba seu julgamento! Funciona duas vezes. Guerra e do julgamento. Não entre na zona proibida, ou espetará a minha ira. Tema, tema o poder. Um inimigo foi abatido. Do pó viestes ao pó. Sinta o tormento da natureza! O mesmo golpe não funciona duas vezes contra mim. Contra mim. Executado. Receba seu julgamento. Neutralizado.
Não entre na zona proibida, ou despertará a minha ira. O aliado foi abatido. A ruína dos ímpios!